bem? Hoje é sábado. Como vocês viram, já dobrei roupa cedo, fiz a Chiquinha na Maria, ó. Tá aqui. Tô indo lá em cima. Aí depois eu vou lá na minha mãe, né? Tô com a minha mãe e com o meu sobrinho, ó. Tá ali arrumando a bike, bicicleta. Gente, passa no canal lá da Flávia Maria. Ela faz vlog também, é nova parceria do canal, vou deixar o link aqui. E ela tem uma menininha chamada Maria também. É, ela é da mesma igreja que a nossa, da congregação. Vão lá comentar no último vídeo dela que veio por mim e se inscrever no canal dela. Aí tem outro canal também da Receita da Flávia e da Ivanildo também, que fez lá. Tá tudo link aqui embaixo, linkado pra vocês. Depois do meu vídeo, vocês assistiram os vídeos um por um, um por um. Gente, é isso, povo. Tô indo lá, tá um sol. Eu tô com a blusa da Mini, que a Lee me mandou. Beijo, Lee. Ó, com a blusinha da Mini. Eu tô com a bolsa da Mini, ó. A Sandra também me deu. Tô toda de Mini hoje. Só a Maria que não tá, gente, porque logo cedo ela queria pôr esse macacão que ela tá aqui. Tá parecendo a Ladybug. Mas é isso. Vou gravar hoje meu dia, né? Como vai ser? Não sei também, eu vou gravando tudo. Tinha um cachorrinho peludo na nossa frente, povo, mas ele já tá lá atrás com outro cachorro. Deixa eu baixar a câmera aqui. Gente, isso aqui, ó, dentro da casa. Provavelmente tá ativando um pouquinho. Deixa eu olhar um pouquinho aqui. Senta aí que nós já vai lá pegar o papai. Vamos lá. Pegar o cartão, porque eu fui tentar ficar linda. Ai, meu Deus do céu. Agora tem problema. Vou lá. Tô aqui. Tô indo marcar. É, amor. Gente, tô no centro da cidade. Tô quase chegando, olha. Deu coisa aqui. Quase chegando. É isso, gente. Minha irmã tá ali atrás. Se estão gostando do vídeo, deixa o like. No canal das minhas parcerias, né? Três parcerias agora, gente. Que beleza, né? Vamos lá. Gente, que ventinho delicioso. Agora é gostoso pra sair na rua, sabe? Aí tem hora que vai esquentando, tem. Dá umas 10, 11 horas, vai esquentando. Menina do céu. Misericórdia. Mas é isso, pô. Aqui é uma lojinha de usada, olha. Uma lojinha de usada, gente. Gente, tô no serviço do meu esposo. Vim aqui pegar um cartão. Ai, ainda tá no mercado. Eu estou aqui, ó. Eu trabalho aqui, gente. Estou aqui. Não vou gravar mais porque eu tenho vergonha. E outro mesmo, não posso ficar gravando aqui. Ó o barulho de terra. Gente, eu fui no mercado e tô trazendo aqui as coisas que minha esposa levar no carro. Porque é muito pesado. Eu vou lá na minha mãe ainda, ó. Depois eu mostro pra vocês o que eu comprei no mercado. Vamos. Deixa eu ir lá, gente. Vou água, pé de coco da vovó. Gente do céu, suou a câmera, tava no meu bolso. Pronto, chega. Vou jogar aqui. Vamos lá. Gente, cheguei na minha mãe. E é isso. Ó, o João tá brincando, a Maria. Vou colocar o carregador dela aqui, ó. Oi. Vamos tirar essa roupa aí? Deus me livre, tá quente. Vamos colocar um shortinho. Vamos lá. É, tá muito calor, Deus me livre. Tá calor, né, vovó? Vovozinha! Ai, vovozinha. Eu quero pitear, mãe. Segura na mamãe. Não, eu quero pitear. Vê, vamos lá. A vovó que só quer agradar. Vou colocar um short na Maria. Vem, Maria. Gente, tava na sorveteria agora. Meu Deus, que calor. Vou filmar lá pra vocês. Não, Maria, senão... Ó, eu prestei esse guarda-chuva da minha mãe, ó. Pra Maria ir de baixo, gente. Porque ela não veio de carrinho, daí ela não vai tomar sol, né? Quem vai torrar vai ser a mamãezinha. Mas a mamãe não tem problema. É isso, gente. Vou lá, daí eu gravo que eu comprei no mercado. Comprei só a bisnaguinha, que é pão, né? Aquele pãozinho pequenininho. O iogurte, comprei bombom, comprei... que comprei meio mais. Ah, comprei banana, laranja, maricota. Comprei esse marshmallow que a Maria quis, mas ela nem comeu, gente. A Maria só pede porque é colorido. O que chama atenção é as cores, mas ela não come, tá? De jeito nenhum, eu dei um aqui pra ela. Ela até me devolveu, ó. Tem isso aqui, ó. Tá cheio. Eu também não gosto desse negócio, gente. Me toja, não gosto disso aqui, não. É bonito em aniversário, sabe? Enfeite, mas eu não gosto, não.
Peraí, peraí. Misericórdia. Esperando minhas irmãs vinham. Oi. Cadê o convite? Pega lá pra mim. Gente, foi no aniversário da minha prima de 15 anos. Lá, ó. Minha irmã me lembrou eu começar o convite. Eu vou filmar tudo pra vocês, povo. Deixa eu ver. Ó, o convite. Ó, gente. Ah, peraí. Não pode falar o lugar. Peraí, gente. Ó, vai ser assim. É assim o convite. Ó. Assim, tá vendo? Vai ver, no nosso lugar. Vocês viram, gente? Vai ter lugar, pra gente ir no aniversário. Mas esse dia eu tenho pra ir no aniversário de uma amiga minha, de uma menininha dela. Agora eu não sei, agora eu vou deixar você aqui no da minha prima, né? Mas eu não mostrei ele inteiro, gente, porque tem um local ali, tá? Eu vou ver se no vídeo não mostrou. Porque daí eu tenho que cortar a parte, né? Gente, tô esperando a minha irmã, vou comprar uma couve ali. E pra nessa sorveteria. Hoje é loja aqui, gente. É aberto até meio-dia no sábado. Aí as lojas tudo fechadas. Aqui é uma loja de celular, é sapato, sabe? Ó, tem até um bichinho. Vai, filha, é ali. Maria tá segurando o guarda-chuva. Vai segurar? É. É isso, gente. Tá na sorveteria, mas tá muito calor. Demais. E ali, ó. Ali na frente, ó. Que eu sempre vou comer pastel, coxinha ali, ó. Lá na frente, que é o negócio verde lá, sabe? Ali é o mercado que tá aberto. Aqui é a loja, ali na frente. Certo? E aqui é a fruteira, ó. É onde vende fruta, essas coisas. Minha irmã tá ali, ó. De vermelho. Tá vendo? E é isso, gente. A hora que chegar na sorveteria, eu gravo mais. Segura, Maria. Segura? Gente, olha que lindo esse vestidão de noiva. Olha cada botinho bonito, tá? Pegar a grana. Aquele vestidinho que a Maria, acho que eu ia alugar pra Maria. E no seu casamento, amor, ó, tá vendo? Ó, o paletó, o coisinho pra maminha. Que lindo. Vamos, aluguei nada. É muito caro. Só um dia só, muito caro. Né, mãe? Gente, aqui é a advogacia. Ó. Não. Aqui arruma sofá, ó. Tá vendo? Aqui arruma bicicleta, povo, ó. Aqui é um salão, ó. Aqui na frente eu só seja um salão, ó. De beleza. Aqui, ó. Filmei mais ou menos, gente. Tem gente ali dentro. Gente, eu saí da sorveteria. Ó. Eu comi um cascão. Comi não. Maria, espera aí, Maria. A menina. E. Ô, Maria, ó a rua. Maria, espera. Se me deixar, ela vai na rua. E um palito. A Maria quis um palito, mas a Maria nem chupa. Ela chupa, manda uma chupa e já dá pra mim. Porque ela já tinha comido. Oi. Oi. Maria, volta aqui. Onde você vai? Criatura, onde você vai? O Joãozinho, ele comeu três cervejas. Chupou três cervejas, né, Vê? E tava chupando a massa. Gente, que gosta de sorvete. Ah, moço. Vamos? Ô, Maria, espera a mamãe, vem aqui dar a mão pra mim. Não pode ir na rua assim, não. É perigoso. Quero não. Já cheguei em casa, meninas lindas. Vou mostrar pra vocês o que a gente comprou no mercado. Pera aí, filha. Maria só vai pegando e jogando, gente. Ó, essa pipoca. Três maricotas, que só tem duas, né? Que a gente fez uma. Não, coloca na boca, amor. Isso aqui é mamão. É, bisnaguinhas. O que foi pra vocês? Camponzinho. Laranja, esse biscoitinho, banana, peraí. E leite não é, iogurte, gente, que delícia. E comprei caixinha de bombom também, ó, dentro da geladeira. Aí, ó, caixinha de bombom e um trident que tá aqui, ó, esse aqui, ó. Tá vendo? É isso, gente, eu vou encerrar o vlog, já vou editar. Espero que vocês tenham gostado de eu ir... Né, mostrar as coisas de mercado. Fui na sorveteria e não gravei, gente, porque quando entro lá, só tinha o dono e a ajudante dele. Mas eu falei, não vou gravar, não. E nós, eu e minha irmã, sabe? Somente. Ele tava ali, de cara, de frente com nós. Aí deu vergonha de gravar, né? Mas a hora que eu saí, eu gravei, né? Chupei uma casquinha, né? Aí a Maria pediu um sorvete de uva, gente. Ela só pede, ela só dá uma lambidinha ali e pronto. Não sei se é porque ela tinha comido casquinha, deve ser isso, né? Mas é isso, beijo.
Ficam com Deus. Até o próximo vlog. E vão no canal da Flávia Maria, gente. É a nossa nova parceria aqui. Receita da Flávia e casada 15 anos realidade.